Olá pessoal, Oxmaru aqui. Então galera, estamos aqui no GTA V Online e dessa vez, mais uma vez, com o Nandão FM. Fala aí, Nandão. E aí, pessoal, aqui mais uma vez e vamos lá. E categorias esportivas aqui, numa pista Isso. que eu nunca fui. Se eu puder, eu vou escolher o meu carro, velho. Não sei se eu tenho. Ele aqui, o Bench. Tem, tá Tem. aqui o bonitão aqui. Vou com ele então. Não é o melhor, mas. Pelo menos ele tá um pouco impersonalizado, né? Então ele tem uma aceleração muito boa, como vocês podem ver ali. Só que frenagem não é tão bom também, não. Compensação, né? Um tiro os outros. Vamos passar aí na cara dos jogadores pra vocês verem. Tá ali o MC Racionais. Que. Aí, tá bem. Um carinha saiu ali. Saiu? Nossa. Por que que não sai antes, né? Espera. Finalmente uma corrida sem arma. É, até que enfim, né? Nas corridas, tudo aqui que a gente tava fazendo tava com arma, o nego explodiu no outro. Agora tem uma buzina diferenciada aqui, galera. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo acelerar bem. Consegui! Maravilha. Vamos que Aqui vamos. também. Sai daqui, fela puta. Ó o carinha me batendo. Peguei o pontos pelo menos. Bom, meu carro tem uma aceleração muito boa. Feed rapariga. Tinha que Cara, te ser. rodou aí? É, cara, te rodou, né? Feed rapariga. Nossa, fui rodado também. Ah, baixa pouco, filho. O Rosinha também, todo mundo rodado aqui. Ai! Você Foi passou direto, direto. eu não vi, velho. Tava preocupado com tanto vocês. Ai, que merda! Nem conseguindo voltar. Isso aqui fodeu a corrida pra mim. Esse carro não vira, velho. Muito ruim de curva. Na verdade, é ruim de freio. Nossa, o cara me rodou, mas também perdeu o spawn, foi pra trás da grade, otário. Agora Vai que eu ter que passei, voltar. vamos ver se eu consigo. É o cara de rosa. Esse carinha de rosa aí tava meio ruim, não. Tô aqui já pra passar ele. Ele foi lá pro meio do mato de novo. Ai, adquiri a terceira posição, galera. Carinha se ferrou, vocês Ah, eu viram. joguei o cara pra bater de frente, mas eu rodei. Beleza, é Oi, bom que eu cara. vou chegando perto de vocês. Se estivesse gravando a minha câmera aqui, dá uma doida de disputa. Ai. Ai, quase que eu bati na árvore, velho. Esse carro é muito ruim de frenagem. Tô chegando a desse dono aqui, moço. Sai da frente, moleque. Passei. Tô em segundo, pessoal. Passou eu. Passei e um filho da puta do. Os NPC é desgraçado esse jogo, velho. É. Nossa, olha Você aí. viu arrastando Vi. lá? Esse filho da puta aí que me rodou. Você arrastando o otário Bom batendo que de todo mundo frente. tá perto, velho. Todo mundo tá perto. Tem primeiro. Tem primeiro, passou. É, o carinha tá aqui. Sai. Nossa, fiz esse NPC Esse aqui já PC é tá. filho da puta, rapaz. Filha da puta, só isso que eu tenho a dizer. Ai, esse Nandão, filho da puta. Eu tô em Não, não é primeiro. você não, mas eu tinha que xingar você. É costume mesmo. Não, eu tô em segundo, eu tô atrás de você mesmo, não foi culpa sua mesmo, Então não libera eu não. não. Libera, que isso? Libera eu boto a selada que as montanhas ali. Fiz uma puta rosa desgramado, velho. Rodou, foi pra parede, filha da puta. Ele me Tentou. rodou e perdeu o spawn, otáriozão. Ele tá Cara, só se fudendo, filho. Ele veio com tudo. Ele veio me ele tem. prejudicar. Ele é que mais faz graça, ele e o senhor também faz graça, o Eu cinzinho. tô em quarto? Como assim? Que corrida é essa, velho? Você perdeu o spawn, Não, fez sentido nenhum agora pra mim. Esse cara passou como? não? Caralho, foi isso, velho? Passou, os caras estão chegando Não, aqui. mas não passou ninguém por mim, velho. Você vai ver no canal. Vou Também pegou pôr. o atalho. Essa eu vou pôr no canal, velho. Essa eu não entendi. Tô em terceiro, mas tá bom. Vamos lá. Tô longe pra caralho de vocês. Eu tava em segundo, mas porra bugou, velho. Bizarro. Não tá gravado. Mostra lá pra Rockstar. E esse aí? Agora vocês me explicam isso aí. E minha colocação Ah. vai voltar? É. Vocês podem voltar no tempo aí pra outra corrida pra mim. Vamos dar um dinheiro da corrida que eu não ganhei. É. Vamos dar um carro, uns entornos. Um turismo R, vocês Turismo R. escolhem qual que é dar. O avião Vou também. abrir um processo contra vocês. Mais um.
Engraçado que esse carrinho aqui corre mais do que o vaca. Apesar de que é bem mais barato. Só que não tem top speed que nem o vaca. Não tem. Mas de aceleração ele é bem melhor do que o vaca. Ele é bom. Eu acho que é o melhor que tá tendo aqui. Nossa, o cara mandou o motherfucker pra mim ali, não fiz nada com ele. Nem beirei o NPC? Carro. É. NPC é tudo ignorante, filho. Só de ver, já te xinga já. É, tira o dedo pra fora, mostrando o dedo. Tudo bruto. Malandro. Oh, mas que porra, velho. Eu acabei de... Filho da... Ô, oh, mulher, se eu não tivesse morrido, eu te matava de novo. Nossa, aquela descida é tensa. A descida é onde tem mais carro, né, velho? É uma bosta, velho. Tô descendo pra ela agora. Aí, ai, quase que eu bati no outro carro. Sorte, velho. Tem que frear, desligar o carro aqui. Ó o Rosa chegando. Ô, me passou, velho. Nossa, se eu pegar esse cara, fi. Não quero ser ele. Fi de uma puta. Tô mandando o dedo tomando o cu aqui. Eu pensei que tinha arma, né? Mais uma. Terminou. A coleção. Nossa, velho. Eu caio em último. Ah, que raiva desses NPC. Filha da puta. Já era, fi. Vou ficar um canal aqui brigado daqui, roda mais não. Nossa, só tô me fudendo. Só tô batendo. Nossa, o carro tá pequenininho já. Tá. Só tô batendo. Já era. Esse carro, velho. Que esquisito. Nossa, pera aí, velho. Deixa eu sair desse carro. Não, não sai. Nossa. É só corrida que tem árvore que sai. Acaba de bater, velho. O outro filho da puta. Eles não sabem parar, velho. Esses NPC do caralho. Acabou essa merda. Essa corrida eu não entendi mesmo, velho. Essa eu não entendi. Esse cara passou o ser normal que você não viu. É, você vai ver o normal quando eu pôr no canal. Vai ver a normalidade lá. Que cambada de... Olha aí. Só essa bicha que ganha agora. Mas então é isso aí, galera. Apareceu careca, viu? Apesar de ter perdido, a corrida foi muito divertida. E eu vou pegar esse filho da puta desse Odexak ali que vai ver. Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um gostei, um favorito. Vai me ajudar muito na divulgação do vídeo do canal. E despede aí da galera. É isso aí, valeu. Até a próxima. Isso aí, grande abraço, galera. Valeu, falou e fui!